E aí, manos da quebrada e Itaquera. Cheguei nessa porra, pra narrar mais uma vitória do líder da porra toda no Campeonato Brasileiro de Futebol e Ousadia. Puta que pariu. São 30 jogos sem perder uma mísera partida. Que timão da porra, meus amigos. Diretamente do Maracanã, palco do nosso primeiro Mundial, o Coringão jogou contra o Fluminense, mais conhecido como a bicharada do Rio de Janeiro. E pra variar, as tricoletes não arrumaram nada. No primeiro tempo, o Coringão não teve nenhuma grande chance de abrir o placar. Aparentemente, o time estava apenas aquecendo a piroca pra arrombar o cu tricolor no segundo tempo. E na defesa foi poucas ideias. Mais uma vez a defesa camisinha, aquela que não deixa passar porra nenhuma, defendeu a porra toda e conseguiu segurar o ataque do time da casa. E logo no começo do segundo tempo, gol do Coringão. Cruzamento do Geolixo Augusto e gol do Balbuceta, o general da zoeira. Subiu mais alto que os prédios de Dubai e abriu o placar pro Coringão. Balbuena é foda. É o Gamarra do século 21. Monstro demais. Único zagueiro possível. Depois do gol, foi um sofrimento do caralho até o juiz acabar a partida. Além de ter uma zaga camisinha, nós às vezes também conta com a ajuda da trave para garantir os 3 pontos. Mas graças a Deus, que hoje é técnico da seleção brasileira, o Coringão conseguiu a vitória e está mais líder do que nunca no Campeonato Brasileiro. Vamos para a 17ª rodada do campeonato, e o Coringão ainda não perdeu nenhuma partida. Que time, meus amigos. Mais um dia se passou, e a quarta força continua líder, invicta e passando a piroca na cara de todo mundo. Respeita o líder.